Senhora do Mar. Porquê que eles estão a fazer Ave isto? Maria. Porque julgam que és uma santinha. Vós me tendes caída. Não sei se percebeste, mas isto para mim é muito sério. Senhora do Mar. Um grande elenco que nos vai levar a uma viagem inesquecível aos Açores. Mesmo assim. Sei muito bem quem é a minha filha e sei muito bem quem tu és. Que segredos esconde uma ilha? Não torna a navegar e ninguém vos Pedro! Estás aqui a fazer nos Açores? Está a chegar uma lenda vinda do mar. Esconde um segredo. É uma história de amor incondicional à terra. Numa produção única e surpreendente. A polícia não faz nada sem provas, são iguais em todo lado. Desta vez vou ficar mais tempo. Bem-vindo aqui à Terceira. Estreia hoje na SIC. Senhora do Mar, o milagre da natureza.